Sexta-feira agora, dia 23, vai ter o quê? É o Rap é o Funk, festinha que une dois gêneros musicais aqui em São Gonçalo. Vai ser no Espaço São Jorge. E, mano, pra lá vamos ter Cris, Pelé, Léo Bento, DJ Zada, Trapzilla. Só os cria, porra, de verdade. Vamos ter batalha de MCs com Fael, Johnny, Doug, Nego Drama. E também vamos ter o DJ Rogerinho do Queiroz, DG, RN e muito mais. Então, mano, sexta-feira agora, últimos ingressos vão estar rodando na roda. E sexta-feira, Espaço São Jorge, quero geral lá, ficar de cria e o bagulho cair de verdade.